close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje a gente vai mostrar pra vocês um pouquinho do que tem pra fazer entre Los Angeles e Las Vegas. Bora lá? Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Somos Amanda, Bruna e Alicia e fizemos uma road trip pelos Estados Unidos. Vem viajar com a gente por lugares incríveis. Nesse vídeo, iniciamos nossa jornada rumo ao estado de Nevada. Mostraremos os pontos turísticos mais legais entre Los Angeles e Las Vegas. Partindo de Los Angeles, seguiremos até San Bernardino, onde existe um museu dedicado ao McDonald's e onde foi criada a primeira loja do McDonald's no mundo. E cortando o deserto de Mojave, seguiremos para a Rota 66, a mais famosa estrada do mundo. E pertinho dali, conheceremos uma cidade fantasma, a famosa Calico. E enfim, após a nossa viagem pela cidade fantasma, seguiremos em direção a Las Vegas, passando pela Seven Magic Mountains, uma escultura no meio do deserto. E por fim, chegaremos à cidade iluminada de Las Vegas. Bora curtir mais essa aventura? Vem com a gente! Nossa primeira parada, pessoal, de hoje é aqui em San Bernardino. A gente já tá chegando aqui na cidade, bem bonitinhas, montanhas lá na frente, com as casinhas bonitinhas, tudo bem fofinho, né, Bruno? Plano, né? Tudo. Pessoal, chegamos aqui no primeiro McDonald's, né? No local que representa, na verdade, o primeiro McDonald's. O prédio original, a gente pode olhar mais ao fundo, não sei se dá pra você mostrar, mãe. Uhum. Ele era naquele estilo ali, mais ou menos, né? Mas o que é importante representar isso aqui? Ele representa o primeiro McDonald's que foi aqui em San Bernardino, né? É, o método de produção rápida de lanches, né? Dos irmãos McDonald's. Se não me engano, Richard e Maurice McDonald's, né? Eles criaram o método. Então, quem lembra do filme Fome de Poder, né? Ray Kroc passou aqui para poder lanchar. E aí olhou o método muito rápido de entrega do lanche e tudo mais. Quis se franquear, virou um franqueador, na verdade, né? Buscando expansão. Mas os irmãos McDonald's queriam algo mais simples um pouco, né? E o Ray Kroc queria dominar a América, né? E foi o que ele fez. Com o tempo, ele acabou comprando os direitos dos irmãos McDonald's, porque ele adorava o M e o som da palavra McDonald's. É o que ele mais gostava, na verdade. Podia chamar... Ele falou assim, como é que vai chamar Croc? Alguém vai comprar um lanche Croc, né? Então é o que ele dizia, na verdade.
E daí tornou essa potência mundial aí, que é o McDonald's, encontrado em todos os lugares do mundo. Pessoal, olha que interessante aqui, deixa registrado realmente como foi esse período, né? Olha o valor do lanche do McDonald's, 15 cents. É, isso aí é uma marca do tempo de como era, né? Chapeuzinho que eles usavam na época, né? Esse aqui, ó, é o Richard McDonald, um dos irmãos, ó. Uhum. Em frente da sua loja ali, ó. Na verdade, ele adorava os arcos, né? Aqui, ó, aqui tem um layoutzinho da, de como era de fato. Olha que bonito. Fome de Poder, justamente o filme que a gente comentou, que retrata um pouco essa história aí de expansão do McDonald's, né? Uhum. Da franquia McDonald's, né? Vamos falar assim. E as imagens aqui do Michael Keaton, né? O Batman. E aqui algumas coisas que foram usadas no filme, ó. Do tipo que realmente era usado em 1950 e pouco, né, mano? Uhum. Saquinhos para levar os lanches, os copos, ó. Olha que legal, gente. Ai, que bonitinho, ó. Dos Minions. Alicia, você tem, né? Dos Minions. Ai, gente, a gente foi em Orlando e tinha um que... Ah, é verdade! Uma vez que ele é diferente. É, e acho que a gente... Nem era Minion ainda. A gente trouxe o quê? Um insete, não foi? Uhum. Tudo igual. Um deles não foi, que era um brinquedo de Lego. Isso mesmo, o resto era tudo Minion. É. Olha só que é legal falar, gente. Antigamente não era o M que existia, né? Eram os arcos, ó. O Ray Kroc adorou os arcos, né? O formato dos arcos. Aí depois que ele comprou o direito do McDonald's lá em 62, eles tiveram que mudar e botaram o M, né? Big M aqui, que foi a última fase da lanchonete realmente dos irmãos McDonald's. Depois disso não teve mais grande sucesso. Pessoal, acho que é importante frisar. Esse museu do McDonald's, ele representa aí, na verdade, o primeiro prédio, né, do McDonald's, mas não é originalmente o mesmo prédio. Isso foi uma iniciativa de construir um museu com o que tinha, né, histórico, né, sobre isso. Então tem essa representação aqui. Mas enfim, já vale a visita, a gente já vê fotos históricas, aquela questão do arco, né, que encantou tanto o Ray Kroc na época para querer comprar a franquia, vamos falar assim, do McDonald's, né? Isso. E o moço que atende a gente ali, muito simpático, muito, falando gente. Espanhol, tentando falar um pouco mais de português até, e falando deu pra bem. Entender tudo o que ele falou, e ele dá altas dicas pra você, né? Pra você chegar na Rota 66, pra você chegar em Cálico. Então, assim, as coisas aqui próximo, ele escreveu num papelzinho, né? Tinha também outro grupo de brasileiros ali, ele escreveu num papelzinho, né, e tal, pra chegar exatamente tudo isso. Então, assim, ele foi muito simpático com a gente, inclusive falando português. Então, agora, vamos partir pra Rota 66. Isso aí. A gente tá indo agora, né, em direção à Rota 66, e aqui a gente já tá passando pelo deserto de Mojave, e a gente realmente já vê a paisagem bem diferente, bem estilo deserto mesmo. E só pra falar, o deserto de Mojave, né, quem viu o Top Gun Maverick, né, nas primeiras cenas ali, onde ele tá testando aquele jato invisível, né, vamos falar assim, supersônico, hipersônico, ele decola do deserto de Mojave, onde teria uma base, né? Se não me engano, realmente, tem base da Força Aérea em Mojave. Olha que legal. Então, assim, aqui, essa região, gente, é filme toda hora que vem na cabeça, não tem jeito. Aqui, pessoal, a gente tá entrando na lendária Rota 66, que foi muito famosa, muito utilizada durante muito tempo aqui nos Estados Unidos. Estamos agora atravessando a Rota 66, na verdade, assim, um pedaço dela, né? Lá na frente, né, tem a freeway, né, podemos dizer assim, highway, sei lá como é que eles falam. E aqui a gente tem um pedaço da Rota 66. A gente tá procurando agora aqueles desenhos no chão, né, escrita Rota 66, pra gente poder parar, mas ela é bem tranquila, ó, praticamente não passa carros mais. Do outro lado ali a gente tem a linha do trem. E vamos lá, vamos procurar aí essa plaquinha, né, da Rota 66 no chão. Chegamos aqui na plaquinha da Rota 66.
Pessoal, chegamos aqui na Rota 66, a mais famosa estrada, né, rodovia do mundo, né? Ela começa lá em Chicago e termina lá no Pier de Santa Mônica, onde a gente mostrou no vídeo anterior, né? Essa aqui foi uma das rotas mais importantes do mundo, né? Ela foi construída em 1926. A Rota 66, né, é aquele símbolo de aventura e liberdade, né? Eternizada em muitos filmes, né? Pessoal de moto passando, seguindo na estrada por meio do deserto, né? Fantástica. Ela liga vários estados, né? Se não me engano, 8 estados. E é linda, linda, linda. E é tranquila, né, Amanda? Sim, muito tranquila. Muito tranquila. Você consegue tirar uma foto adequada. Tem ali aquele símbolo no asfalto ali, que é a marca registrada para dizer assim, ó. Porte em Família esteve na Rota 66. Esteve na Rota 66. Pessoal, a Rota 66, ela era muito utilizada, né, assim como o Bruno falou para vocês, mas com a construção das Highway, as Freeway, ela deixou de ser tão utilizada, por isso que hoje em dia ela é muito lendária, porém não tão utilizada. Só um detalhe, né, nós estamos aqui no deserto de Mojave, né, e no deserto a gente tem que tomar cuidado, a gente tem aqui esses arbustos, né, que a gente tá podendo ver por aqui, mas tem que tomar cuidado com as cobras, tem muitas cobras aqui no deserto. Nós estamos no inverno, né, elas não aparecem tanto, porém elas parecem muito no verão, então a gente tem que tomar cuidado aí caso vocês quiserem fazer um passeio no meio dos arbustos. Consegue ver o letreiro, ela é bem pertinho ali da onde a gente parou para tirar as fotos da Rota 66. Então acho que é uns 15 minutos, né, Bruno, mais ou menos, de viagem até chegar aqui. Thank you. Entramos, pessoal, ó. Nós pagamos 8 dólares por adulto e a Alicia pagou 5 dólares. E aí tem uma área aqui que você pode estacionar e aí você anda pela cidadezinha. Tudo bem bonitinho. Quem vende motorhome também tem como, né? Estacionar o motorhome aqui, ali pro nosso parking. Ó, tem até um motorhome aqui estacionado. E vamos estacionar e conhecer Calico. Chega aqui em Calico, tem esse quadro aqui, ó, onde mostra as atrações, lojas, restaurantes, tudo que tem aqui na cidadezinha fantasma para você visitar. Aqui em Calico, curiosidades, né? Essa cidade aqui já chegou a ter 3.500 habitantes. Isso na época da prata, né? Em 1881 descobriram uma mina de prata aqui na cidade. Isso aqui ferveu, né? Muita gente. Mas em 1896 o comércio da prata começou a perder um pouco de força e aos poucos os habitantes, os exploradores foram deixando a cidade, tornando essa cidade uma cidade fantasma. Hoje Calico se tornou um ponto turístico importante aí para quem vem de Los Angeles e vai para Las Vegas, né? E é pertinho da Rota 66 também. Então assim, você vem na Rota 66, dá um pulinho aqui para você ver essa cidade aqui do Velho Oeste, né? Vamos falar assim, né? E literalmente é, né? Porque você olha as construções, Verdade. Tematizadas, a ambientação, né? No meio das montanhas, né? Muito legal. Olha aqui, por exemplo, o estilo do restaurante, ó. Vou entrar ali e vou dar o tiro em alguém, né? É! Uma outra informação sobre Calico, né? Na época do auge, né? Além de ter mais de 3 mil pessoas morando aqui, né? Ela produzia, ó, cerca de 13 a 20 milhões
de dólares em prata e outros 9 milhões em outros minerais em si, né? E isso aí entre o ano de 881 a 1907. Em 1896, infelizmente, a mina começou a cair, né? E foi fechado, conforme a gente já falou pra vocês aí. Ô, Alícia, vou falar pra você, tá? A gente comprou uma casa aqui. Uhum. Pra morar aqui. E ser o primeiro morador e único da cidade inteira. Corpo de Bombeiros da cidade, olha só. Tinha aqui até o equipamento aqui de apagar incêndio da época, né? Olha que legal. O equipamento tá aqui, ó. É de 1888. Você vai na prefeitura agora? Prefeitura da cidade, entregar meu currículo aqui para ver se eles estão precisando de alguém para trabalhar, porque nós resolvemos, né, Bruno? E compramos uma casa aqui. Compramos uma casa aqui porque tava baratinha. Só que não. Pessoal, ali na Rota 66 a gente falou sobre cobras, ó. E aqui em Cálico tem até aqui, ó. Acho que essa cobra tá empalhada, não é, Bruno? Tá empalhada. Essa cobra tá empalhada, mas são as cobras aqui do deserto. Tá no museu que tá mostrando como é que era a vida aqui em Cálico, né? Aí aqui tá, tipo assim, o cabeleireiro de Cálico. Ó, o que que ele fazia? Mostra pra mim, Alice. Isso aqui. Era o barbeiro, né? É. Parece, né? Sei lá. Cara dele olhando ou o médico, né? Você tem uma perna de pau ali, ó. É. Aqui também você tem uma senhora aqui trabalhando, aí, ó, fazendo massa, né? Pelo que eu tô entendendo. Comida. Alguns utensílios. Aqui, ó, bakery. Bakery é padaria. Isso. Olha, umas roupas antigas aqui, ó. Legal, né? E aqui é isso, ó, para tomar um banho gostoso. Uma banheirinha antiga. É muito pequeno. É? É. Mas dá, não dá não. Imagina, naquela época não tinha luxo, né? É. A Alice aprontou muito aqui em Cálico e acabou ficando presa agora. E agora, Alice? Como é que eu faço pra soltar você daqui, assim, minha filha? Eu não preciso ser soltar. Eu solto mesmo. Vou fazer isso aqui, ó. Aqui. Que isso? Fugindo assim da prisão? Fácil. Alice, eu preciso da sua ajuda. Eu preciso sair daqui. Eu não aguento mais ficar nessa prisão, não aguento, Alicia. Ou você sai por cima, ou você sai por aqui, né? Deixa eu ver. Não tem saída, não tem aqui. Saída. Aqui! Não tem. Ah, escapei. Então, aqui você tem uma casa de vidro, de garrafas, olha só. Que legal, hein? Toda feita com garrafa, Alice. Garrafa de vidro, né? De vidro. Legal, né? Tá procurando prata, minha filha? Aqui você tem umas construções mais antigas ainda, né? Onde eles moravam aqui, ó. E trabalhavam aqui, perto das minas. Pessoal, eu tô subindo agora aqui, na montanha aqui em Cálico, ver se eu chego naquela casinha ali, ó. Que era justamente o tipo de casa que eles moravam fora da vila principal, né? A vila principal basicamente era o comércio, o que atendia a população, que na época chegou a 3.500 pessoas aqui. Aqui de fato era a moradia dos mineiros, né? Dos exploradores. Pessoal, apesar de ficar bem encrostado aí na rocha, né? Dentro da rocha da montanha, a casa aqui tinha uma vista muito linda, talvez uma das melhores vistas da cidade, né? Você conseguia ver toda a cidade e o vale lá na frente. E pessoal, mais uma casa que eles habitavam aqui, as montanhas, né? Vou tentar chegar um pouquinho mais perto para mostrar para vocês. Assim que era por dentro, olha pessoal. Bem simples. Tudo aí pelo sonho de enriquecer, né? Com as minas de prata. E aqui, ó, era a mina. Essa mina aqui de 1882, tá? Que eles retiravam a prata, né? A gente olha ali embaixo. Bastante escavações. Umas cavidades assim na montanha, né? Que é justamente onde eles exploravam. Lá na frente tem outra.
Mais adiante a gente consegue ver uma outra também. Aqui a gente tem um trem, né, que hoje ele faz uma parte turística e simula exatamente a rota que fazia por entre a montanha, né, para levar os trabalhadores e trazer as riquezas, né, que eram retiradas aqui da terra. Agora apreciando a vista da cidade. E aí, só para falar para vocês que em 2005, Calico foi nomeada a cidade fantasma na corrida pela prata. E então, pelo governador da Califórnia, e quem era Sérgio Bruno? Arnold Schwarzenegger. Exatamente, gente. Ele era o governador da Califórnia nessa época. E ele que fez, né, Calico se transformar assim nessa cidade, cidade fantasma, patrimônio, né? E ser tão turística como é hoje. Aqui, pessoal, nós temos, ó, lojinhas de souvenir. Vamos entrar aqui pra ver. Mostrar um pouquinho pra vocês. Ah, que legal! São ímãs. Ah, que legal, de todos os estados. Que bacana. É, de todos os estados. Maneira, né? Arizona, Vermont, Ohio. Na verdade, não são de todos os estados, não. Tem estados e cidades. Aqui, ó, Georgia, Alabama, Alaska. Eu nunca fui no Alaska, mas eu sou muito apaixonada pelo Alaska. Temos ali, ó, sentado um cowboy. Tô olhando a cidade aqui. Ali. Ele está com sua cowgirl. Ah, tá. Cowgirl aqui, olhando a cidade, vendo se tá tudo em ordem. Você é o xerife da cidade? Sou, agora me nomeei xerife da cidade agora. Aí eu pego as meninas que eu quiser aqui, ó. Temos mais uma lojinha por aqui, gente, ó. Tem até aqui, ó, cowboy, cowgirl. Tudo aqui esperando. Ah, aqui, né, é muito comum nos Estados Unidos você comprar uma moedinha, né, e aí vem escrito Calico, no caso, né. Tem até os modelos aqui, ó. Temos aqui blusas, bonés, canetas, ó, baralho da Rota 66, caneca. Essa aqui tá R$11,98. Aí temos copinhos. Ai, que bonitinho isso daqui. Tá, R$8,95. Temos, ó, ímãs de geladeira. Eu faço coleção. Promoção de R$19,99 para as camisas de S, né? No caso, que é a pequena, até a grande. E a partir de GG, digamos assim, tá R$20,99. Essas são as camisas da Rota 66 e também de Calico. Nessa viagem nossa de lá de Los Angeles para Las Vegas, a gente parou em lugares assim fantásticos. Provavelmente, talvez numa excursão, numa coisa, você não pegaria, né? E aqui ao lado nosso, ó, o deserto de Mojave, que é uma área preservada, né? E aqui nessa parte que a gente tá vendo bastante areia, né, mano? Aham, uhum, bem deserto. Bem mesmo, deserto, né? Mesmo aqui, ó. Vamos chegar em Las Vegas. Quer dizer, não chegamos ainda num centrinho ali e tal, mas a gente parou aqui pra ver as Seven Magic Mountains, que são, assim, gente, a coisa mais linda. Tudo bem colorido, já tô andando ali em direção. Vou mostrar pra vocês, explicar também um pouquinho, né, dessa escultura que tem aqui em Las Vegas. Música.
estamos aqui na Seven Magic Mountains, que também é no caminho entre Los Angeles e Las Vegas. A Seven Magic Mountains, ela é, né, uma escultura de um artista suíço. Na verdade, ela veio para cá em 2016, a previsão é que ficasse somente 2 anos, porém as pessoas gostaram tanto que o artista decidiu deixar as esculturas aí, né? E são bem bonitas e bem artísticas que todo mundo vem visitar. A Seven Magic Mountains são 7 totens que tem entre 9 a 11 metros de altura e com cores bem vibrantes e bem turístico. Hello! Chegamos, gente, no nosso hotel aqui em Las Vegas. É um hotel tipicamente americano, tá? A gente tem aqui 2 camas de casal. Temos aqui uma mesinha com cadeira. Vou até ligar a luz aqui. Isso, pra deixar mais clarinho. Tem ali uma opção de cafeteira também. Tem aqui um frigobar, tem uma TV, tem micro-ondas, que é muito bacana também. Ali o cofre, aqui o lugar para você colocar mala, né, bolsa, inclusive até colocar bolsas aqui também. Vamos dar uma olhadinha agora lá no banheiro. Aqui você entra, ó. Tem mais um lugar para você colocar mala aqui com tábua de passar roupa, ferro, que também é muito típico aqui dos Estados Unidos. Temos aqui a pia com o espelho. E aqui temos o banheiro propriamente dito, né, gente? Uma ducha que parece ser bem boa. O sanitário, né? As toalhas ali. Tudo certinho. E é isso, gente. Esse aqui vai ser o nosso quarto pelos próximos... Alice, o que você tá fazendo aí? Tá escondendo? Pelos próximos 5 dias. Chegamos em Las Vegas, gente. Aqui, ó, tá vendo? Tipicamente americano, né? Aqueles hotéis bem americanos mesmo. Nosso carro, aliás, ó, tá aqui. A gente deixou estacionado aqui. Estamos na rede Days Inn, que é próximo ao aeroporto e próximo à Strip também. Não é na Strip, mas é próximo da Strip. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. A gente amou fazer essas paradinhas por esses lugares super lindinhos entre Los Angeles e Las Vegas, já que é uma viagem de 4 horas, né, se você vier direto. Então é uma boa aí pra você dar uma paradinha e conhecer um pouco mais dessa história, desses lugares tão legais. Se você ainda não nos segue lá no Instagram, nos siga lá, @passaporteemfamilia. Lá a gente posta tudo em tempo real. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, deixa o like nesse vídeo também e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do Passaporte em Família, porque ainda tem muito vídeo legal vindo por aí da nossa road trip pelos Estados Unidos. E por hoje é isso, pessoal. Até mais!